O ponto de encontro dos sócios e também dos não sócios da Caldense foi no Pianos Bar. Famílias inteiras levaram bandeiras e usaram camisas com as cores da seleção e foram acompanhar a estreia do Brasil na Copa da Rússia contra a Suíça. Antes do jogo, todos demonstravam muita confiança na vitória. 1-0, gol do Neymar. 3-0, Brasil. Vai ser 2-1, se Deus quiser. Expectativa muito grande que o Brasil vai sair com uma grande vitória aqui, 2-0, e vamos ser campeão. 3-1. Não menos que 3-0. 2-0. 2-0. 2-0, Brasil. 2-0 também. 3-1. 3-1. 2-0. 3-0. 1-0 tá bom já. 1-0. É 3-1 pro Brasil. Quando a bola rolou no primeiro tempo, o Brasil foi superior e não demorou muito para sair o gol, marcado por Felipe Coutinho. Festa da torcida. Com a desvantagem no placar no segundo tempo, a Suíça foi para cima e conseguiu empatar com esse gol após cobrança de escanteio. A torcida reclamou que o zagueiro Miranda foi empurrado, mas o juiz deu o gol. O resultado de 1-1 deixou o torcedor frustrado, mas a seleção ainda tem chance de passar para a próxima fase da Copa. A expectativa realmente é muito boa, né? Essa energia, essa da galera, faz a gente contagiar todo mundo aí.